Estamos fazendo um teste aqui num A10S, tá a tela novinha, ó lá, não tem nenhum quebrado a tela, tá zero. Não tem nenhum quebrado, nenhum trincadinho. Vamos testar com o nosso apelido de hidrogel, porque tem uns clientes que chegam na loja aqui e perguntam, será que protege mesmo? Igual a 5D, a de gel, a de vidro simples. Nós vamos fazer um teste agora. Acabamos de aplicar a película de hidrogel. Perfeito, a tela perfeita. Zero. Aí. Mandando a chave na tela. Ó, a tela tá funcionando ainda normal. Ó. Aí, ó, a tela tá funcionando normal. Já ouvi, porque tem gente que não acredita. Aonde uma película aguenta esse tanto de furo? Tanta chavada, tesourada. Olha aqui. E a tela tá funcionando normal. Aí, ó, a tela tá funcionando normal, ó. Esperar a tela apagar, ó lá, ó. Normalzinho. Agora vou tirar a película. Olha a tela intacta. Intacta. Não sofreu um arranhão a tela. Ela é intacta. Agora eu vou colocar a película de vidro normal. Vamos ver se vai aguentar.
onde a película já quebrou. Tô achando que quebrou até a tela do celular. Onde a película quebrou. Quebrou a tela do aparelho. Olha aqui, gente. Olha aqui. Quebrou a tela. No vídeo já dá pra vocês ver que a película de hidrogel, sem comparação, é melhor. Com a de vidro eu dei a chavada, quebrou. Com a de hidrogel, ela segura mais impacto. Olha lá, perdi a tela. Olha lá.